Situado no meio do Atlântico, o arquipélago da Madeira era já conhecido na Antiguidade por fenícios, gregos e romanos. Contudo, o seu povoamento só começa depois de 1420, quando estas ilhas se tornaram mais divulgadas e serviram de ponto de apoio avançado às descobertas marítimas dos portugueses. We'll be right back.